Olá, bem-vindos! Sou o Sensei João Paulo e trago nessa semana mais um vídeo em que apresento o resultado de reflexões e pesquisas que realizo acerca do universo existente e pertinente dentro do Buguei. Minhas pesquisas, como já disse em outros vídeos e outras oportunidades, estão pautadas ao ambiente marcial inserido dentro do Buguei, ao ambiente cultural inserido dentro do Buguei, ao ambiente antropológico ao qual as artes do Buguei se compõem e também às pesquisas e reflexões relacionadas ao tema espiritual existente dentro dos diversos temas e reflexões e estudos estudados dentro do Buguei. Nessa semana, trago para vocês uma série de reflexões que realizei nos últimos dias, nas últimas semanas, nas quais eu pude trazer ao presente, resgatar para o tempo atual, diversos pensamentos e condutas e formas de ensinar, praticá-las pelos meus professores, pessoalmente a mim, né, e também com outros colegas, né, e pude correlacionar esses pensamentos, né, trazendo um seguinte tema, né, as palavras de conforto e as palavras de repreensão aos quais os mestres utilizam, né, para que o aluno possa sempre ter o melhor tipo de aprendizado, o melhor tipo de experimentação e experiência dentro das artes que são apresentadas por determinado professor, por determinado instrutor ou aluno mais velho, seja em uma escola ou seja também em um determinado grupo de estudos que se inicia dentro do Buguei. Diversos temas aos quais eu pude experimentar nesses mais de 10 anos ao qual eu pratico o Buguei, quase 15 anos ao qual eu pratico o Buguei, né? E ao longo dessa trajetória, ao longo de todos esses anos, né, ao qual estive dedicado à prática do Buguei, pude perceber diversos momentos em que os professores trabalhavam o aluno com uma forma mais carinhosa, com uma forma mais atenciosa, né, com uma forma mais patriarcal, uma forma mais amorosa, né, para que o aluno pudesse ter um aprendizado que lhe fosse útil naquele momento, mas que muitas vezes também esse mesmo aluno, que às vezes em um dia ou em determinado momento, em uma semana, né, em determinado período de tempo, era tratado com tanto carinho por aquele professor, em outros momentos era tratado com rispidez, com diversos outros tipos de tratativas que seriam, né, o oposto daquelas tratativas tão carinhosas e amorosas ao qual o aluno havia experimentado em momentos anteriores, né? E nessas reflexões eu pude perceber que tanto os dois tipos de tratamento, né, tanto o tratamento mais atencioso quanto o tratamento mais de distanciamento, servem como um pilar para que o aluno possa ter a correta compreensão daquilo, dos momentos que estão presentes dentro da relação senpai kohai ou dentro da relação mestre-aluno. Porque muitas vezes o professor utiliza a forma carinhosa para que se possa o aluno possa ter um melhor entendimento, porque muitas vezes é aquela linguagem que o aluno vai entender naquele momento. Entretanto, né, muitas vezes o aluno em um desequilíbrio emocional, às vezes em um desequilíbrio dos seus sentimentos, né, exige que seu professor também seja ríspido com ele, seja numa tratativa, exige do seu professor uma tratativa mais, se eu posso dizer nessas palavras, mais não sensível para com o aluno, porque muitas vezes é a linguagem que o aluno vai entender naquele momento, e não que o professor utilize isso de uma forma que ele queira, mas é a forma que se precisa utilizar naquele momento para que o aluno muitas vezes deixe um estado de ignorância ou deixe um estado de desequilíbrio emocional, né, de desequilíbrio muitas vezes energético também, para que possa ser restabelecida a condição natural ou a condição ao qual professor e aluno possam continuar um aprendizado saudável, né? Então, muitas vezes, um tratamento não tão gentil, né, ou um tratamento não tão adequado por determinado professor, serviu para que o aluno pudesse refletir internamente sobre seus erros, sobre suas condutas, sobre aquela forma ao qual o aluno pensava estar certo naquele momento, e nessa reflexão se tinha
como resultado que aquele comportamento que o aluno estava tendo até aquele momento não era o comportamento adequado para o aprendizado e para a manutenção de uma relação mestre-aluno. Uma vez que o aluno, muitas vezes, na sua condição de aprendizado, não consegue enxergar aquilo que o mestre muitas vezes enxerga, por já ter experimentado e já ter passado por todas aquelas etapas ao qual o aluno está galgando. Então, muitas vezes o professor utiliza uma maneira mais gentil e carinhosa para que o aluno possa atravessar essas etapas, né, atravessar esses períodos de experimentações ao qual o mestre já passou por diversos momentos, mas outras vezes é necessário a energia e um pouco mais de ênfase no aprendizado, não sendo muitas vezes tão carinhoso ou tão amoroso naquela relação, né? Porque aquele momento em especial exige que se seja trazido de volta, que o aluno seja trazido de volta a uma determinada percepção, para que no futuro esse não esteja cada vez mais envolto sobre um manto de ignorância, sobre uma vertente de ignorância que não lhe permita acender outros tipos de conhecimento e outros tipos de experimentações que são apresentadas por esses mestres e esses professores dentro do aprendizado do Buguei. Então, nesse sentido, essas reflexões que eu trouxe essa semana foram muito importantes para isso, para que eu pudesse resgatar diversos tipos de pensamentos e situações que ocorreram durante a minha trajetória dentro do Buguei e pudesse reanalisá-las sobre uma mente mais desperta, uma mente mais lúcida, uma mente mais experimentada, para que se pudesse ter uma nova visão, um novo tipo de observação sobre aquele momento que já passou, mas que deixou um aprendizado para aquele momento, e esse aprendizado possa ser reverificado e refletido em uma nova condição de percepção e pensamento, para que novas conclusões possam ser tiradas e se busque cada vez mais um caminho de lucidez, um caminho de não ignorância, ou seja, ignorância no sentido de ignorar outros tipos de conhecimento que existem e estão à nossa disposição, mas que muitas vezes pela falta de experimentação, a falta de percepção ou muitas vezes a falta de humildade, no sentido em que a vaidade acaba nos cegando os instintos sobre a vastidade de oportunidades que possuímos, né? Então, essa percepção acaba, essa nova percepção acaba por trazer nova luz ao conhecimento, afastando-nos da ignorância inicial que o aluno poderia ter naquele determinado momento e trazendo, inclusive, aquela humildade necessária para todas as pessoas, no sentido em que se possa reconhecer um erro realizado e se permitir uma nova oportunidade de tentativa sobre determinado tema, né, sobre determinada hipótese ocorrida. Então é nesse sentido que trago essa reflexão para vocês essa semana, para que possamos juntos ter novas percepções e novos entendimentos cada vez mais saudáveis, cada vez mais sustentáveis acerca da ambientação, acerca da experimentação ao qual o praticante de Buguei, o praticante de artes marciais em geral, o praticante de artes japonesas ou determinadas outras artes em geral, passam durante o seu aprendizado. E esses aprendizados, muitas vezes por uma falta de carinho de um professor, uma falta às vezes de preparação ou mesmo distanciamento entre professor e aluno, acabam por muitas vezes trazendo ruídos que não são saudáveis nem para o professor nem para o aluno. Então, nesse sentido que trago esse vídeo para vocês, para que possamos juntos cada vez mais refletir sobre uma correta ambientação, uma correta participação dentro das artes relacionadas não somente ao Buguei, mas a todas as artes em si, né? Todas as artes culturais, antropológicas, espirituais ou mesmo marciais em si, né? Então, nesse sentido, despeço-me de possamos juntos pesquisar, que nos encaminhe para que possamos avaliar e trazer novos temas para discussões, né? Para reflexões em novos vídeos. Muito obrigado e até mais.